Mais de 3 mil novos esportistas ganharam o Bolsa Atleta. Eles se somam a outros 3 mil que já recebiam o benefício. A prioridade é garantir a preparação para as Olimpíadas e Paralimpíadas de Tóquio no ano que vem. Com treinos de segunda a sábado, Iranildo se prepara para novas conquistas de uma carreira de mais de 20 anos. Eu tenho um recorde de, de competições internacionais, de medalha de ouro em competições internacionais. Né? Disputei cinco campeonatos mundiais, estou né? indo agora para a minha quinta Paralimpíada. Além do amor pelo esporte, ele conta com o Bolsa Atleta uma ajuda mensal para poder treinar e participar de competições. A gente não, não tinha praticamente apoio, né? então. É, a gente tinha que se virar né, para competir, para comprar material, né, para viajar. Até o mês passado, 3.058 atletas recebiam a bolsa. Agora, mais 3.142 estão sendo contemplados. E outros dois editais devem ser abertos neste ano. O programa inclui desde categorias de base até esportistas de alto rendimento. Ao todo, o programa vai destinar 70 milhões de reais aos atletas. A prioridade é garantir a preparação para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de Tóquio no ano que vem. Na Rio 2016, só a medalha do futebol masculino, por exemplo, não foi conquistada por bolsistas nossos. Né? Então é, é, são números positivos e que só confirmam acho, a importância do programa, a manutenção dele e a modernização dele né, daqui para frente. Entre as propostas de modernização um reajuste de 10% nas bolsas e mudanças na distribuição dos recursos. É exemplo do que já acontece na categoria pódio, que existe um escalonamento de valores de bolsa de acordo com é, o resultado esportivo dele, de acordo com o ranking mundial de cada atleta. A gente está trazendo isso também pra, para as outras categorias. Essa bolsa com certeza vai, vai dar esse suporte, vai, vai ajudar aqui. Que, que esses atletas cheguem aonde de repente eu, nós aqui que estamos aqui né, tá, estamos conquistando e, e ainda tem mais para conquistar.